O que é RQC? RQC é a sigla da nossa técnica de reprogramação quântica celular, uma técnica canalizada por mim e meu marido Wallace Lima, onde a gente trabalha especialmente o alinhamento dos chakras e a expansão da consciência da pessoa. Então a gente pode fazer de uma maneira individual, né, com uma pessoa só, ou em grupo, onde a gente trabalha em egrégora, tá? Então, nível 1, onde a gente atende individualmente, né, ou quando você se auto-aplica, você recebe esta organite aqui, né? E você vai trabalhar com essa organite na mão. Então, você vai colocar na sua mão, por exemplo, esquerda, e com a sua mão dominante ou direita, você vai aplicar a técnica aí sobre os chakras da pessoa, sobre os seus próprios chakras. Nós temos mais de 400 terapeutas formados só no nível 1. E os relatos, os feedbacks, né, os retornos das pessoas têm sido assim tocantes. A técnica atua sobre todas as comorbidades do corpo físico, do corpo emocional, do corpo energético, do corpo espiritual, atuando sobre essa virada de chave para elevar o padrão vibracional da humanidade, que é elevar o nível de consciência. Então, eu vou deixar o link aqui para você entrar no nosso grupo de WhatsApp e tirar todas as dúvidas para ser um terapeuta de você mesmo, para ser um terapeuta de outras pessoas.